Ai, hoje é dia da gente testar uma coisa que tá, tipo assim, muito famosa na internet. E vai ser a minha primeira vez com uma ondulada recém-descoberta. Que é a escova Polvo. Gente, eu comprei a minha, Pink. E essa escova aqui tá sendo super famosinha, principalmente pra quem tem cabelo ondulado, cacheado e crespo. Porque o pessoal disse que ela promete muita coisa boa. Então vamos saber o que eu acho depois do teste. Então let's go! Olá, queridinhas! Meus queridinhos top das galáxias, tudo bem com vocês? Os amores, diretamente do meu banheiro, da mansão, do Rio Grande do Norte, trouxe esta escova pra testar pela primeira vez, que é a famosa escova Polvo. Então, se você gosta de vídeo de resenha, já clica muito no gostei, porque me ajuda muito na divulgação. Se vocês estiverem gostando desses vídeos de cabelo que eu tô fazendo, comenta aqui embaixo dizendo, porque eu tô amando fazer também. Então, gente, não vou enrolar muito e vamos ao teste. Eu paguei mais ou menos 20, mais ou menos não, R$ 20 na minha. E ela veio nesse saquinho aqui. Eu acredito que encontra na internet mais barata, mas eu comprei numa loja de que vende tipo acessórios, maquiagem, etc. E a escova Polvo, ela é conhecida por ela ser assim, ó. Diferente, né? Tem tipo umas teiazinhas como se fosse um polvo, ó. Aí você consegue usar a escova assim tradicional. O pessoal diz que ela ajuda muito na circulação porque acompanha, né? É o couro cabeludo. Então meio que vai tipo enluvando o couro cabeludo. Então ajuda a estimular, né, o crescimento do cabelo e fortificar, né, os fios também por conta dessa anatomia dela, né? De ser uma forma diferente. E também ela é uma super aliada porque ela ajuda a desembaraçar o cabelo mais fácil. E, ou seja, evita quebra dos fios, né? Então vem com esse acessório aqui, ó, que você usa pra colocar na escova pra deixar ela separadinha. Mas hoje a gente vai usar ela toda fechadinha e de um lado ela é normal, assim, ó. No caso, fechadinha e do outro lado aberta, tá? E ela é uma escova tradicional, ó. A minha é de plástico, enfim. Então, vamos ao teste. Vocês já testaram? Aproveitem e comentem aí o que foi que vocês acharam, tá? Eu sei que a iluminação não tá das melhores, mas é porque eu tô improvisando aqui, porque eu não quero deixar de gravar vídeo pra vocês. Então vamos lá, gente, ó. Primeiro eu vou usar ela do jeito que ela tá aqui, tá? Na forma tradicional. E a gente vai finalizar um lado assim e um lado diferente, como a gente costuma fazer nos nossos testes. Então vamos lá. Peguei a toalha, eu acabei de sair do banho, literalmente. Eu não penteei meu cabelo no banho. Então nós vamos fazer tudo juntas. E pra finalizar o meu cabelo hoje, né, pra fazer o teste, eu vou usar esses produtos aqui. Aqui é o ativador de cachos da Aline, que é um produto que custa tipo menos de R$ 10. É muito barato. E aqui é tipo a gelatina da Salon Line, que tem vídeo, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês. Que é a resina. Eu coloquei no potinho pequeno pra ficar mais fácil de trazer, porque é um vidrão muito grande, né? Um potão muito grande. Então eu vou misturar um ativador de cachos com esse. E vamos lá. Vou pentear meu cabelo com a escova normal, pra ser justa. Vou usar essa daqui, a escova jacaré. Meu cabelo tava com um penteado, aí meio que tá, né? Mas bagunçadinho, mas vai dar certo. Já tá tipo úmido do jeito que eu gosto pra finalizar. Tá tipo só úmido, não tá molhado, cheio de água e etc. Então agora eu vou dividir ele ao meio pra gente conseguir fazer, né? Um lado de um jeito e um lado de outro. Então agora vamos começar a fazer a nossa finalização de onduladas. Vou usar uma xuxinha pra me auxiliar, né? Eu gosto de finalizar meu cabelo assim, de baixo pra cima. Então vamos lá. Deixa isso aqui solto. Então, como sempre, eu vou misturar, tentar misturar, né? A mesma quantidade de ativador pra a gelatina. Misturo os dois, ó, aí venho, deposito a maioria aqui, ó, no, na parte de cima do cabelo e o resto desce. Aí vem com a escova, ó, faz esse movimento aqui. O pessoal diz que ajuda a diminuir o frizz, mas eu não tenho certeza, eu ainda tô fazendo testes, tá? Aí faz tipo assim, ó, pega, né, gira o cabelo e desce. Aí vai soltando atrás. Vou pegar mais uma mecha. Prende.
Eu particularmente tô achando normal, tipo, eu não tô vendo muita diferença do que se eu tivesse usando escova sem ser polvo, sabe? Vou até passar aquela em cima da cabeça. De fato, ela, tipo, encosta, né, no couro cabeludo todinho. Mas hoje a gente vai usar pra finalizar, né? Eu vou finalizar esse lado bem rapidinho e a gente começa o outro. Por favor, comentem se tá muito ruim a iluminação aí. Mas é porque não tive como trazer luz nessa viagem não, que era muita bagagem. Mas eu acho que esse é um dos lugares que tem a iluminação melhor. Tipo, eu já fiquei em lugar pior. Pronto, ó. Vou assim, aí eu gosto de dar uma soltadinha na raiz, assim, ó. Aí eu vou amassar. Hoje eu vou amassar sem, tipo, camiseta nem nada, porque não tenho aqui. Então vai ser só na mão mesmo. Esse lado aqui foi com a escova normal, tá? O meu lado esquerdo tá com a normal, com a escova sem a separação. Agora vamos pra esse lado aqui. Vamos encaixar aqui o negócio. Bem chatinho. Encaixando de um por um assim. Prontinho. Ela fica assim, ó. Fica parecendo uma garra, né? Aí eu acho que tem como regular isso aqui, colocar um pouquinho mais pra baixo e tal, assim, ó, pra ficar mais aberta. Ela fica assim, nesse nível, ó. Quanto mais baixa você bota, mais aberta ela fica. É bem diferente, tipo uma garra mesmo, ó. Agora vamos usar esse lado assim, né, nessa anatomia desse outro lado. Vou passar na cabeça pra sentir. Realmente ela abraça a cabeça, sabe? Por ela ter esse formato mais, sabe? Meio tipo oval, sei lá. Então agora vamos dividir e finalizar. Aí separa. Aí o processo de produto é o mesmo. A única diferença é que agora a gente vai usar a escova, né? Diferente. Aí vem, ó. Enrosca o cabelo e desce. Aí. Na minha cabeça não vai dar tanta diferença não, né? Mas quem sou eu pra dizer alguma coisa? Quase terminada. Eu confesso que a bicha é bem imponente, né? Diferente e tal. Emocionante usar ela. Ela dando muito resultado, eu não vou usar do mesmo jeito, né? Que eu não vou jogar dinheiro fora. Espero que ela faça alguma diferença na finalização do cabelo, enfim. Prontinho, ó. Lado finalizado, solta a raiz e amassa.
assim agora. Então, ó. Aparentemente tá igual, né? Tipo, não tem diferença nenhuma. Então, quando secar, eu volto pra mostrar pra vocês. Até afastei mais pra dar uma amplitude maior de como meu cabelo tá. Um lado, o outro lado. Então, daqui a umas 3 horas, mais ou menos, 4 horas, eu volto pra mostrar pra vocês assim. Na verdade, eu não sei o tempo. Quando secar, eu volto. Então, até já pra vocês é, tipo, agora. One eternity later. Algumas horas depois, meu cabelo tá assim, ó. Eu achei que esse lado que eu fiz com a escova normal, ele tá mais esfarofado. Tipo assim, tá com mais frizz. E o lado que eu usei ela polvo, é, tipo mais, né, abertinha, ficou mais no lugar. E eu achei que meu cabelo tá bem mais definido do que usando outros tipos de escova. Mas é isso, vocês acham o quê? Esse lado, ou esse? Tá excelente. Vamos dormir agora. O outro lado. Gostei mais desse lado, então provavelmente eu vou ficar usando essa escova. De fato, assim, né? Com ela, com a separador, separador. Então, eu gostei, eu achei que ficou bem mais definido do que o normal. E eu acho que a principal diferença foi essa, né? Mais definição do que com outra escova. Mas vocês aí me contem, tá? O que é que vocês acharam nos comentários. E se você tiver testado, já me conta como foi no seu cabelo. Qual foi a maior diferença que você notou, né? E se você prefere usar ela fechada ou assim, né, abertinha. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da mini resenha, né? Do resultado da escova polvo em cabelos ondulados. Então clica no gostei, né? Não esquece de se inscrever no canal se for nova por aqui. Super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Bye!